crianças do Infantil 4, tudo bom? Hoje é... Que dia é hoje? Hoje é quarta-feira, ó. Quarto dia da semana. Domingo, segunda, terça, quarta. Quarto dia da semana. Nós vamos começar com a nossa aula de matemática. Vamos cantar uma música bem legal? Vamos lá, com a tia Ritinha? Vamos lá? Um, dois, três índiozinhos. Quatro, cinco, seis índiozinhos. Sete, 8, 9 dizinhos, 10 no pequeno bote. E o navegando o rio abaixo, quando o jacaré se aproximou, e o idiozinho olhou pra baixo, o barco quase virou, mas não virou. Muito bem, hoje nós estamos aqui, ó, com a nossa, com os nossos números. E eu quero que vocês me ajudem a colocar na sequência certa, tá ok? Vamos lá, qual o primeiro número? Nós temos aqui, ó, o numeral 9, 3, 10, 7, 4, 5, 6, 1, 2, 11 e 8. Vamos colocar na sequência certa? Vamos lá. Qual o primeiro número? Nós começamos com o numeral 1. Vamos tirar daqui. Depois do 1, quem é? É o numeral 2. Depois do numeral 2, numeral 3. Depois do 3, gente, quem é? É o 4. Depois do 4, é o 5. Depois do 5, quem é? É o numeral 6. Depois do 6 é o numeral 7, já tá bem aqui. E depois o numeral 8, numeral 9, numeral 10, numeral 11. E nós estudamos também até o numeral 12. Vamos contar com a tia Ritinha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, feijão com arroz. 3, 4, feijão no prato. 5, 6, virou freguês. 7 e 8, comeu biscoito. 9, 10, comeu pastel. 11, 12, o que será? Depois nós vamos pensar. Então, essa é a sequência que nós estamos estudando. Agora, nós vamos pegar o nosso livro lá, aquele nosso caderninho, ó. Esse caderninho aqui, ó. Esse caderno de atividades de matemática, vejam. E nós vamos fazer algumas atividades relembrando, tá? Relembrando o que nós estudamos. Nós temos aqui, ó, que bichinho é esse? Um gato, um pinguim, vai olhando no seu livro. Um sapinho e uma boneca. O enunciado diz assim: use quatro cores diferentes e ligue com um traço as figuras companheiras. A tia escolheu aqui, ó, verde, amarelo, preto e outro verde. Você vai escolher quatro cores diferentes para você poder ligar, ó, esses objetos aqui para estes conjuntinhos, aqueles que são correspondentes, aqueles que são iguais. Onde está o conjuntinho de gatos? Está aqui, né? O último, nós temos quantos gatos? Um, dois, três, quatro. Quatro gatinhos e mais esse gatinho. Eu escolhi o verde, né? Então, você vai, ó, passar, ligar. Vamos pegar outra cor. Aqui nós temos o pinguim. Vou escolher o preto. Onde está o grupo dos pinguins? Aqui está o grupo dos pinguins. Então, você vai passar outro lápis de outra cor aqui no grupo dos pinguins. Nós temos aqui uma gia, um sapinho, né? Parece mais uma gia. O que você vai fazer? Você vai pegar e você vai ligar com outra cor, né? A tia agora escolheu o amarelo. Lá para o grupo dos sapinhos, nós ligamos para cá. Agora vamos pegar o verde mais escuro. Nós temos aqui uma boneca e nós vamos, ó, ligar lá para o grupo das bonecas. Quantas bonecas temos aqui? Um, dois, três, quatro. Quantos sapinhos? Um, dois, três, quatro. Quantos pinguins? Um, dois, três, quatro. Muito bem, criança. Nós vamos virar, nós vamos passar algumas páginas. Essa é a página 11. Nós vamos lá para a página
15. Aqui na página 15, olha só, nós temos aqui alguns números. Que números são esses? Numeral 1, numeral 4 e esse aqui, 8 e esse, 5. 3, 2, 6, 9. Nós temos alguns números. O que que você vai fazer, criança? Você vai pegar, olha só, você vai cobrir. Você vai cobrir cada número e depois você vai escrever aqui embaixo, tá bom? Essa é a nossa atividade de hoje de matemática. Amanhã a tia volta com muito mais, tá? E ó, beijo no seu coração, vamos estudar, né, crianças? Ó, beijo, beijo, beijo e tchau, tá? Até amanhã!